gente, tomem todos os cuidados, o movimento é pacífico, não aceitem provocação, nós esperamos de fato exercer o nosso direito de estar nas ruas de forma pacífica e ordeira, tá? E outra coisa, só para orientar a vocês, nós vamos sair daqui às 11 da manhã, porque nós temos o dever e o respeito à missa tradicional de Lages, que se dá das 10 às 11 na catedral, né? Então nós estamos também respeitando isso, porque realmente o ponto de concentração será lá. Agradecemos a presença de todos e volto a dizer, nós estamos aqui como cidadãos, ninguém, absolutamente ninguém nos financia, as camisetas que foram vendidas é para cobrir o sol, porque nós tivemos despesa, nós estamos aqui como cidadãos, nós não somos um grupo, nós não temos interesse político a não ser a política e principalmente assegurar tudo aquilo que está no artigo 5º da Constituição. E nós brasileiros deveríamos sim começar a ler a Constituição. Isso fica a dica para os professores e a escola. Se nós conhecêssemos o artigo 5º da Constituição, que são os direitos fundamentais, nós não estaríamos nesse estado de coisa que estamos. Portanto, nós aqui, esse grupo, chamamos para nós a responsabilidade de sensibilizar toda a nossa Lages, que já está fazendo história. Lages vive um momento de história, porque as coisas aqui, literalmente, estão sendo passadas a limpo. Gente, sejam bem-vindos e fica o nosso carinho, o nosso amor de lajeano que quer a mudança. E a mudança do Brasil começa por nós. Não me convidaram para esta festa pobre que o momento da paz. Já faz um tempo, mas eu gosto do meu lugar. Levado a sério, vejo na TV o que eles falam sobre o jovem. Não é sério, não é sério. Vejo na TV o que eles falam sobre o jovem. Não muito próximo ao caminhão, porque o caminhão ainda vai ter que manobrar pra entrar na correia. Opa! Thank you.
nossos direitos vêm sendo tratados de forma desrespeitosa em todas as esferas do poder. A partir de hoje, todos nós assumimos publicamente o compromisso de fiscalizar, lutar e defender nosso futuro, dos nossos filhos e de nossa pátria. Sairemos daqui comprometidos em também fiscalizar nossos próprios atos, sendo éticos, honestos e eliminando de uma vez por todas o jeitinho brasileiro, representar diariamente a mudança que queremos em nossa cidade, em nosso estado, em nosso país. Pedimos que todos deem as mãos e, unidos também pela fé, façamos agora um minuto de silêncio para refletir sobre nossos atos e nosso compromisso pessoal com a transformação do país. Passamos agora um minuto de silêncio. Não.
essa droga que já vem malhada antes de eu nascer. Não me ofereceram nem cigarro. Fiquei na porta, está fumando os carros. Não me ofereceram cheque de nada. O meu cartão de crédito é uma navalha. Brasil, mostra a tua cara. Quero ver quem paga pra gente ficar assim. Brasil, olha o seu negócio. Olha o seu sócio. Confia em mim. Mentira e realizar as promessas aos cristãos.
financiamento. Dinheiro desviado da Petrobras foi usado para financiar as campanhas eleitorais em 2 mil partidos teriam recebido. Eleições e realizá-las de 5 em 5 anos. Tornar proibida a reeleição para cargos do Executivo. Proibir o financiamento de campanha pela iniciativa privada. Total isenção dos ministérios públicos federal e estaduais. Afastamento imediato da presidente Dilma. Fim da corrupção no meio político e na sociedade. Reforma tributária e redução de impostos. Fim do nepotismo em todas as suas variações. Respeito aos direitos básicos, saúde, educação e segurança. Pedimos agora mais 1 minuto da sua atenção para nós encerrarmos de forma cívica e patriota, resgatar esse valor que infelizmente os governos vêm deturpando, que chama-se o amor à pátria, o amor à bandeira brasileira. Cadê o nosso civismo? Cadê o nosso patriotismo? Temos que ter respeito à nossa bandeira e à nossa pátria. Convocamos a todos para encerrar, cantando juntos o hino nacional brasileiro de mãos dadas. Assim na terra como no céu, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Esse movimento é nacional, nós vamos aguardar o que vai acontecer no Brasil todo, por isso nós fizemos de manhã. E nós, como cidadãos, estaremos atentos sim, e fica a convocação já para vocês. Nós nos dispomos, essa equipe de amigos aqui, a novamente chamar vocês para a gente vir para a rua. Até o momento em que a gente vai comemorar que esse país é nosso. Tá? Beijo!